Olá pessoal, nesse vídeo estou trazendo um conteúdo feito com carinho para vocês. Esse conteúdo tem muitas informações bacanas e informativa que podem servir para escolas e alunos. Eu gostaria de pedir que vocês dessem um like no vídeo, compartilhe e se inscrevam no canal, porque o pessoal vê o vídeo, mas não tem interagido com o vídeo, e isso nos ajuda muito. Então dê seu like, se inscreva no canal e compartilhe o vídeo com outras pessoas, para nos incentivar a continuar criando conteúdo cada vez melhor para vocês, tá? Obrigadão, tchau, tchau, vamos pro vídeo. O som que as corujas emitem, a chamada voz da coruja, pode ser chamada de corujar, chiar ou piar. A coruja é uma ave soberana da noite. Para muitos povos, ela significa mistério, inteligência, sabedoria e conhecimento. Ela tem a capacidade de enxergar através da escuridão, conseguindo ver o que os outros não veem. Essas grandes caçadoras são encontradas em quase todo o mundo, exceto na Antártica, na maior parte da Groenlândia e em algumas ilhas remotas. Existem 126 espécies diferentes de corujas, 18 das quais vivem no Brasil. Além disso, é um animal que não transmite doenças aos humanos. Que bom, né? Durante o período de reprodução, o macho oferece uma presa à fêmea. Quando esta aceita, ocorre o acasalamento. A cada postura, a fêmea põe de 3 a 5 ovos por gestão. O tempo de incubação é de aproximadamente 33 dias e os filhotes começam a voar, em média, em 75 dias. Depois da eclosão, o macho cuida dos filhotes por 2 meses, até que estes aprendam a se defender. Essas aves possuem olhos bem grandes, rodeados por um disco apenas, voltados para frente, e, portanto, com visão binocular, como o ser humano, são animais com hipermetropia, ou seja, quase não enxergam de perto, a poucos centímetros, mas em distâncias maiores, sua visão é muito boa, principalmente com pouca luz. Apesar do tamanho dos seus olhos, elas não conseguem mexer os seus globos oculares. O seu tamanho varia de 25 a 70 centímetros de comprimento, enquanto o peso está entre 60 gramas e 4 quilos. As fêmeas geralmente são maiores que os machos. A expectativa de vida deles é em média de 15 a 20 anos. Uma coruja das torres pode comer até 1.000 ratos por ano, normalmente engolindo o animal inteiro. Muitos fazendeiros usam de diferentes truques para atrair as corujas e controlar a população de roedores em suas propriedades e plantios. Tais aves possuem hábitos notívagos, aquele que anda ou vagueia de noite, e voo silencioso, devido à estrutura das penas. Além do mais, são animais carnívoros e irão comer roedores, mamíferos de pequeno ou médio porte, insetos noturnos e outros pássaros, incluindo corujas menores também. Depois de digerirem a comida, elas regurgitam pelotas duras de osso, comprimido, pelo, dentes, penas e outros materiais que não conseguiram digerir. Cientistas estudam essas pelotas para aprender mais sobre a dieta do animal. Nem todas as corujas são noturnas. O quão frequentemente uma coruja é vista durante o dia
depende da quantidade de comida que ela encontra nesse período e de seu habitat. Em tempos de estresse, ou quando a comida está escassa, essas aves podem caçar a qualquer momento do dia, só para terem alimento o suficiente. Corujas são criaturas silenciosas, que agem sem que suas presas percebam. As três principais características que fazem do voo da coruja um sucesso de descrição são: a asa da coruja tem um cume afiado, que reduz o ruído provocado pelo voo. A porção frontal da ave tem uma plumagem macia, que facilita o voo. Por fim, as penas da extremidade traseira das asas são porosas, o que evita redemoinhos e promove o deslocamento melhor do ar. Essas características servem de inspiração para pesquisadores e cientistas, que buscam encontrar novos meios de desenvolver veículos mais silenciosos. A ideia é utilizar o mecanismo silencioso de deslocamento das corujas para aperfeiçoar o sistema de ruídos na produção de carros, aeronaves e turbinas eólicas. Seria as corujas a esperança para o problema básico das aeronaves supersônicas que produzem uma onda sonora extremamente forte? Essas são algumas das curiosidades sobre essa ave magnífica, que desperta curiosidade e especulação de diversas áreas. Pessoal, não se esqueça de nos ajudar. Dê seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Abaixo do vídeo, clique em mostrar mais, para quem tem interesse em ter um negócio online. Tchau, tchau! Existem corujas de vários tamanhos, cores e tipos diferentes. Curtam o som que as corujas fazem e as imagens.